Olá, eu sou o vereador Val Freitas e hoje, aqui durante a sessão da Câmara Municipal, aprovamos mais um projeto que traz dignidade a todas as festas cristãs. Vilipêndio, zombaria, nada é permitido com a fé individual, pois isto é garantido pela Constituição Federal e é inviolável um lugar de cultos sagrados. Portanto, parabéns à Câmara Municipal por mais esta conquista desse mecanismo que traz respeito a todas as religiões.